Fala galerinha do nosso canal Construção Brasil, do Iapoca ao Chuí, do Norte ao Sul, do Leste ao Oeste. Olha aí pessoal, o Ninja hoje tá mais baqueado do que pneu de trator banguelo. Misericórdia, mas é sexta-feira, povo. E olha só como nós estamos aí com S de sextou, de sexta-feira. Então comecemos a fazer os pisos, galerinha. Comecemos a fazer os pisos aí. Olha aí, já estamos. Olha que belezura. Estamos coxados hoje, pessoal. Sexta-feira, né? Querendo terminar mais cedo para nós ir embora. Mas não tá fácil. Estamos coxados aí. Já temos algumas peças concluídas. Olha, essa aqui já tá alisada, requadrado, tudo certinho. Depois só entrar com a massa corrida nas paredes. Vai ficar muito bom. Banheiro, pessoal. Revestimentinho de banheiro aí. Top de linha, né? Como eu disse para vocês, pessoal, vale a pena se inscrever no canal do Construção Brasil, né? Porque daqui para frente vai ficar muito bacana. Vem para cá, pessoal. Olha aqui o outro quarto. Já tá enchido também, janela tudo quadradinha, chique no último. Caixinha, pessoal, essa aqui é a caixinha de distribuição, é a caixinha onde vai aí os disjuntor, né? Serão os disjuntor de tomada, lâmpada, chuveiro e assim por diante. Olha aí, pessoal, tá ficando muito top, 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 top de linha. Para vocês aqui, pessoal, por fora, olha só a janela como que vai ser, pessoal, tudo com vista, feito na massa aí, ó. Olha que bacana, fica muito bonito, né, pessoal? Vamos aqui na frente, quero mostrar para vocês aqui também como é que tá ficando aqui na frente da obra. Aqui já temos os pilar tudo requadrado, pessoal. Olha aí que bacana, né? Fica muito show. Aqui já temos a janela de entrada. Aí, janela de entrada requadradinha, tudo feito com vista. Aqui é a janela do quarto da frente. Olha aí que bacana, pessoal. Olha aí. Essa casa vai ficar muito top, pessoal, muito top. Olha aí o piso já feito. Tamo aí, galerinha, tamo aí batalhando. Lembrando que nós temos mais um mês para entregar essa obra. É, pessoal, não é fácil. Mais um mêsinho para nós concluir ela e dar linha na pipa para próxima. Senão o bicho vai pegar. Deixa eu mostrar para vocês aqui da frente. Olha aí. O que vocês estão achando, galera? O que que vocês têm a nos dizer sobre essa obra? Olha que bacana que vai ficar essa casa, bem no alto, pessoal. Olha. Aqui é um tipo um condomínio, várias casas de luxo aí, muito bonita em volta. E essa aqui será de destaque da Construção Brasil. Isso aí, galerinha. Deixe seu like, se inscreva no nosso canal. Como eu disse para vocês, daqui para frente vai só melhorando. Vai ficar muito bonitas as imagens daqui para frente. Então se inscreva aí, deixe seu comentário de onde você tem visto, aonde tem chegado a Construção Brasil. Valeu, galerinha! Um abraço, se inscreva no canal e deixe seu like. Valeu!